É nós, truta. Truta, chegamos. Estamos aqui no município de Ibitirama, no Espírito Santo. E aqui é um lugar chamado Tecnotruta, onde eles criam esse peixe, a truta. E vamos lá, que eu vou mostrar mais um pouquinho para vocês. Está agora no local chamado Tecnotruta, que é aqui no Espírito Santo também, na região do Caparaó. E nesse local aqui é onde a truta, que é um peixe de água fria, ele não é nativo do Brasil, ele é nativo de países frios como Estados Unidos, na parte do Alasca e do Canadá. E aqui é um dos lugares do Brasil, por causa da água ser fria e da altitude, onde esse peixe conseguiu se adaptar. É um lugar bem bonito, um restaurante ali que serve a fruta de vários jeitos. E vamos mostrar um pouco do local para vocês. Esse lago aqui, ele é cheio da fruta e é o pesque-pague, onde você mesmo pode pegar a sua fruta e levar para casa. Quem não conhece, isso aqui é uma truta. Ó. Essa aqui a gente conseguiu pegar na mão que ela tá ferida. Tadinha, tá agonizando. Mas essa aqui é uma truta. Ela fica bem maior, ela fica um meio metro mais ou menos. Lago de cima, são três lagos, um acima do outro, tem uma pedra aqui. Ali atrás de mim é o restaurante, e lá em cima, aqueles tanques brancos, é onde é feita a criação das frutas. É aqui para você ver como é bonito. Como eu disse, esses são os tanques onde são criadas as trutas. Aí tem por volta de 30 tanques onde as trutas filhotes chegam, aí quando elas desenvolvem aí, elas são transferidas para o lago. E a gente vai dar uma olhadinha dentro de um tanque desse agora. Então aqui é um dos tanques de criação da truta. A truta é um peixe de água fria e a água corrente. A água tem que ter uma leve correnteza. Então você pode ver que a água chega pelo aquele tubo e sai por esse tubo aqui, para baixo. E dentro desses tanques estão os filhotes da truta. Entendeu, truta? Super gelada e é usada para criar os peixinhos. A marca, quando você toma rumo, não tem adesivo. Chamou o adesivo do meu motor. Oi, bom, truta. A gente está aqui agora no restaurante, na Tecnotruta. Como eu não como peixe, eu vou ficar devendo a degustação. Mas não vou perder a viagem, né? Saúde, tchauzinho, até o próximo vídeo. Tá bom, eu me rendo. Eu tava com fome. Como eu não como peixe, eu pedi um patê de truta defumada. Eu estou rezando para que esse defumado me lembre o gosto de peixe.
Mas vamos testar. Tomara que não tenha gosto de peixe. Corta bastante. Peixe baixo. Na parte do dedo. Yes! Tem gosto de bacon. Gosto de defumado. Nenhum gosto de peixe. Valeu! Aprovado. Indico aqui o restaurante Toca da Truta, aqui no Tecnotruta. Toma rumo pra cá. Valeu!